Vocês viram isso? Eu pulei de paraquedas! Você acabou de desperdiçar o helicóptero? Não, não desperdicei ele. Usei pra chegar não, aqui. Não, você desperdiçou o helicóptero. Foi isso que você fez. Eu desperdicei? Como? Pode ter quantos helicópteros você quiser. Não. E aí, gente? Ah, oi. Opa. Olha, tô numa ave. É, pois é. Ah, eles são muito maneiros, não são? É. Acho que bem. Claro. Eu vi que o time de vocês estava cheio e entrar no time de vocês, pois mas... É. Olha só. Que foi? Tem tipo 1000 minas Claymores. Onde? Em todo lugar. Eu não vi nenhuma. Não dá pra você ver? Eu tava em A. Ah, ah. Tem alguma em A? Tá cheio delas, minha A. Eu não vi nenhuma. Não viu? Você não olhou pra baixo? Tão esperando o quê? Não é uma loucura? É uma loucura, com certeza. Tô fazendo chover fogo! Preciso de munição. Daqui eu consigo matar pessoas em qualquer lugar. Você precisa saber onde estão as pessoas pra matar. Com certeza deve estar atirando sem ver nada. Só mandando ver com as bombas, meu caro. Preciso de munição. É, o cara é foda. É, tenho certeza que é, mas eu também tenho que aprender. O fato da gente estar girando sem parar já faz 30 segundos, não, nunca. Pô, ah, você tá com pressa? Bom, pode ser. Na verdade, tá sim. Pressa de ganhar essa guerra. Se a gente perder essa, vai ter outra. Mas eu tenho que aprender a pilotar um helicóptero. O que é isso na sua mão? Isso aí é uma escopeta? Claro que é uma escopeta. Oh, você não pode ter uma escopeta aqui? Assim o jogo perde sentido, é trapaça. Você não pode fazer isso. Da última vez que eu chequei o extrato do meu cartão de crédito, eu podia fazer o que eu quiser. Banido. Volto amanhã pra fazer consertos gerais. Temos que manter a ordem nesse servidor.